Olá, alunos! Vamos para a resolução de mais uma questão. Agora, uma questão falando sobre o PowerPoint 2010. Vamos primeiro à leitura da questão, atentamente comigo aí na tela. Diz assim: Microsoft PowerPoint 2010, em português, no modo de visualização normal, é mostrado um painel à esquerda, onde são exibidos os slides em miniatura, enquanto no centro da janela aparece o slide atual em edição. As opções para inserir novo slide, duplicar slide ou excluir slide estão disponíveis clicando-se. Bem, então agora nós vamos ter que analisar o que a questão pediu de forma atenta. Né? A questão foi clara. Ela pediu, ela primeiro citou aí o PowerPoint 2010, mostrando que tem algumas miniaturas um painel à esquerda e também apresenta no centro da janela ali o slide atual que está em edição. E aí pediu opções para inserir novo slide, para duplicar slide, para excluir. É para inserir um novo slide, para duplicar o slide, para excluir o slide. Estão disponíveis clicando se onde? Como é que a gente consegue realizar essa operação? Então, vamos atentamente olhar na prática do uso do próprio PowerPoint 2010. Acompanha na tela aí comigo. Aí vocês têm a ideia do PowerPoint 2010 sendo exibido. Como ele disse, nessa área que nós temos mais à esquerda, aparecem as miniaturas dos slides. E aqui na área mais central, aparece o próprio slide em edição. Então nós temos na esquerda aqui as miniaturas dos slides, e aqui nós temos o próprio slide atual em edição, certo? Bem, como é que eu posso fazer a operação para inserir um novo slide, para duplicar um slide ou até para excluir um slide? Bem, primeiro deixa eu mostrar uma forma bem simples de realizar isso através das próprias miniaturas. Vamos acompanhar na prática aí do PowerPoint. Então observa, se eu clicar aqui numa determinada miniatura, né, nesse painel à esquerda onde eu tenho as miniaturas, se eu clicar com o botão direito do mouse numa dessas miniaturas, tu vai observar que ele exibe um menu. E nesse menu eu tenho várias opções. Entre essas opções, chama atenção que aparece a opção novo slide. A opção duplicar slide e a opção excluir slide. Percebe que, justamente, isso é um ponto importante para ser relatado. Né? Quando a gente clica com o botão direito do mouse, as opções que foram solicitadas aí na questão já aparecem no menu. Mas é clicar com o botão direito do mouse onde? Clicar com o botão direito do mouse na miniatura, que aparece aqui no painel à esquerda. Clicando numa miniatura de um slide nesse painel à esquerda, nós vamos ter as três opções que ele pediu aí na questão: novo slide, duplicar slide e excluir slide, que eram as operações que ele queria realizar. Essa é uma boa maneira. Claro que existem outras maneiras de realizar essas operações. Vamos acompanhando comigo na prática como eu poderia realizar essas outras operações de outras maneiras. Eu poderia, por exemplo, para excluir um slide, selecionar ele e aplicar o comando delete do teclado. Vou fazer isso agora e acabei de excluir um slide. Vou desfazer para voltar aquele slide. Outra maneira seria clicar na guia página inicial e aqui na guia página inicial tem a opção novo slide, que me permite inserir um novo slide. Eu vou clicar agora e ele acabou de inserir um novo slide, certo? Bem, outra maneira que ele pediu também para duplicar um slide. Aqui na guia página inicial, nós também temos a opção que diz aqui embaixo, ó, clicando em novo slide, aqui embaixo diz duplicar slides selecionados. E aí eu poderia duplicar esse slide. Percebe que a gente poderia realizar essas operações que ele pediu de outras maneiras. No entanto, ele queria uma forma de realizar essas três operações pedidas. Existe um jeito de realizar essas três operações pedidas. Das opções indicadas, letra A, B, C, D, E. Bem, vamos ler então a questão na letra A, B, C, D, E para ver se isso é possível, certo? Pegando a questão de novo, a letra A dizia: com o botão direito do mouse sobre um dos slides em miniatura no painel da esquerda. Será que clicando com o botão direito do mouse sobre um dos slides em miniatura no painel da esquerda eu vou conseguir realizar inserir novo slide, duplicar slide ou excluir slide? Vamos repetir a operação de novo para que tu possa enxergar. Olha lá. Tá lá o meu PowerPoint. Cliquei numa miniatura de slide lá no painel à esquerda. Vou clicar de novo com o botão direito do mouse e aparece aqui as opções indicadas pela questão, né? Novo slide, duplicar slide, excluir slide, o que já nos transforma a letra A de América como uma resposta para essa questão. Eu posso realizar essas três operações clicando em novo slide, clicando com o botão direito do mouse na miniatura do painel esquerdo. E no menu que se abre escolhendo novo slide, duplicar slide e excluir slide. Essa já é a resposta para essa questão. Né? Agora, por que, que as outras opções estão erradas? Na letra B dizia, no grupo opções da guia slides. No grupo opções da guia slides. Observa comigo atentamente aí, usando agora o próprio PowerPoint, que nós não temos uma guia chamada slides. Não tem. Se não tem uma guia chamada Slides, na verdade existe um grupo chamado Slides dentro da guia Página Inicial, o que inviabiliza então a resposta da letra B, justamente porque não existe uma guia chamada Slides. Letra C. No grupo Gerenciador de Slides da guia Ferramentas. Essa guia Ferramentas só fica disponível quando eu vou inserir algum determinado objeto ou selecionar algum objeto. Então também inviabiliza a nossa resposta. Depois, letra D com o botão direito do mouse sobre o slide em edição no centro da tela. Observa agora a indicação. Disse para clicar com o botão direito do mouse aqui no slide em edição no centro da tela. Se eu fizer isso agora, não aparecem as três opções que ele pediu. Quer dizer, se eu clicar com o botão direito do mouse sobre o slide em edição no centro da tela, não tem as opções que ele pediu para inserir um novo slide, para duplicar o slide ou para excluir o slide. Essas opções não aparecem aqui. Vamos ver o que é a última alternativa, então. Dizia na letra E de Equador. Na guia página inicial. E aí é que muita gente me perguntou: professor, mas na guia página inicial eu não posso inserir um novo slide? Pode. Eu não posso duplicar o slide, como eu mostrei? Posso. Mas não tem lá a opção de excluir slide, que a questão também pedia. Então, na guia página inicial, se eu clicar, eu até vou encontrar algumas dessas operações, mas não as três que ele pediu. Observa comigo na prática. Então, cliquei na guia página inicial. Aqui tem, de fato, a opção novo slide. E dentro da opção novo slide tem duplicar slides selecionados. Mas não tem a opção excluir slide. O que inviabiliza, então, a resposta aí da letra E de Equador. Ela ficou quase. Mas não tinha a opção excluir slide. Então, de fato, aqui a resposta para nós é a letra A de América. Se eu clicar com o botão direito do mouse sobre um dos slides em miniatura que aparecem no painel à esquerda. Aí sim eu vou ter as três opções pedidas: inserir novo slide, duplicar slide ou excluir slide. Essas opções de fato estão disponíveis nesse menu. Por isso a resposta é letra A de América. Certo? Até a próxima questão. Bons estudos.